Cerquilhenses foram contratados pelo Handball Itatiba para a disputa do Brasileiro Paulista Ilesp 2021. Por 10 anos, os cerquilhenses Renan Risse e Alexandre Tomás, o Seta, representaram Cerquilho, atuando pelo Handball Cerquilho. Junto dos seus companheiros, conquistaram vários títulos ao lado dos técnicos Lodimar e Darcy, bicampeões dos Jogos Regionais, campeões da Copa dos Campeões da Ilesp, campeões da Liga de Handball do Estado de São Paulo, categorias Infantil, Cadete, Juvenil, Adulto e Sub-21. Terceiro lugar nos Jogos Abertos, Paulista e Jogos da Juventude. E ambos também ganharam vários prêmios individuais no handball. Agora, eles estão de casa nova, onde se apresentaram no último sábado, dia 31. Renan, 21 anos, armador e ponta direita. E Alexandre, o Seta, de 20 anos, armador central. Foram contratados pelo Handball Itatiba para a disputa do Campeonato Paulista Brasileiro e Ilesp. Ambos irão jogar no Sub-21 e Adulto. O Itatiba Esporte Clube foi fundado em 5 de março de 1937. O clube tem diversas modalidades esportivas e investe forte no handebol, que disputará competições importantes em 2021.